Começou outro já? Aí, ó, o bagulho tá ficando louco, pô. Agora é só colar. Vou tirar o esquema aqui pra vocês aí, ó. Só funciona porque é escrito, mano. Esquema é fazer, já deixar no sol, falei. Ó, você corta com a tesoura. Esticar natural. Dá uma dobradinha primeiro. Essa folha preta, mano, é passado por causa disso aí. Ela é dura, tá ligado? Só que ela é bonita, mano. A preta e a azul, pra mim, é as mais da hora que tem esse conjunto aí. O bagulho brilha, tá ligado? Antigamente não tinha isso aqui não, lá. Essa folha aqui vale, mano. Agora eu ia cobrar 80 centavos numa folha, mano. Você é louco. Deixa eu parar desse jeito. Na bicha dá 50 centavos. Há quem chora e há quem vende a lenço, lá. Aí aqui, galera, ó, tem gente que não faz essa rebarbinha, mas como que é um pipa? Dá pra tirar mais, tá ligado? Só que como esses pipa aqui pega muito vento, mano, não é necessário, entendeu? Nossa, um vídeo lá esse dia, eu achei assim, molequinho, eu tô morrendo, assim, começou a chorar, os caras colocou no título, só chora quem voa. Achei, velho. Não é, ó, sabe o que acontece, mano? Hoje em dia os caras têm muito medo de perder, mano, tá ligado? Qualquer coisa, galera, que você for fazer, ó, se você for jogar bola, se você for... Ou você usa o medo a seu favor, ou você vai ficar brisadão, tá ligado? Errar todo mundo vai, mano. Só que como você vê o erro é que define o que é você, entendeu, mano? Você pode falar, não, mano, tô errando porque um dia eu vou acertar. É igual o grau, mano. O cara começa a dar grau, pá, o cara desacredita. Daqui a pouco o cara já dá com a mão, com duas mãos. A mesma coisa da vida, mano. Agora você ficar lá chorando igual um fracassado, igual o Lolinho, mano. Sem bigode. O cara sem bigode é um cara sem força, mano. Ei, Lore, quantos metros de rabiola você acha que vai nessa barca aqui? E tem que ter vento também, né? Você é louco, tio, na hora que o Cacá vê, ele vai querer comprar na hora, mano. O Cacá é bom de negócio, mano. Chega com dinheiro, paga mesmo e vai embora pro Texas. Fica enrolando, não. Alemão pergunta quantos que é o pipa e não tem o dinheiro. Sabe o que que é, galera? Tipo assim, ó, o problema da molecada passa e dá um rasguinho e já não quer, entendeu? Por isso que não é vende, mano. Imagina você fazer puta pipão desse, dá maior trabalho, mano. Aí dá um rasguinho e eles não querem mais, tá ligado? Nós não, nós recicla, mano. Nós curte ver o bagulho voando, mano. Se o bagulho tiver pra voar ainda na escola e dá de novo pro outro dono, faz o bagulho voar, mano. Nossa, mano, tinha um pipa, mano, que eu peguei com a Lolo do bar, tá ligado? Aí moscou na torre, mano. Posso contar a história, mano? Vai com a tesoura. Posso contar a história? Posso? Então... Aí, o bagulho roscou na torre assim, lá, não tinha vento nenhum assim, ó, só que ele tava numa altura, tá ligado? Na verdade não era meu, mano. E ele roscou na torre, mano, tinha umas 100 jardas mais ou menos assim, ó, aí lá não tinha vento nenhum, só que no céu tem vento, tá ligado, né? Uhum. Nossa, tomara que esse bambu aqui não esteja podre. Aí, pipão ficou a noite inteira lá voando, lá, tá ligado? Ventinho só no céu, não tinha como pegar, tá ligado? Não tinha como mandar um pipa lá, a torre é mó grande, a torre é gigante. No outro dia os caras pegou o pipa, mano, tá ligado? Os caras acordou 6 horas da manhã, subiu lá primeiro que eu e catou o pipa, mano. Só que depois, tá ligado? Os caras ergueu ali do galpão, tirou o relo comigo, mano. Cortei a parede os caras, mano. Aí, catei o pipão dos caras, tá ligado? Um pipa lá, paraíso lá os caras fizeram lá. Nossa, puta pipa da hora, hein, mano. Ele era... Nossa, aqui no meio não é bom colar, galera, ó. Ainda bem que não colou, mano. Você colar no meio, ele fica, ele seca aqui, tá ligado? Ele rasga. O pipa era um, tinha um quadrado assim, ó, igual do... Ah, sei, tá falando. Igual do... Não, acho que era um V, mano. Era um V, tá ligado? Tinha um V assim, ó, pá. Ele era roxo e tinha um xizinho no meio assim, ó. Aí quando eu cortei a parede, tá ligado? Os caras, mano, eu ergui esse pipa. E toda vez que eu perdi, eu pegava ele de volta, acredita? Nossa, eu fiquei puta cota com o pipa, Loli. E a armação era da hora, mano. A armação de bambu. Mano, o bagulho voava sem vento, mano. Puta pipa da hora, mano. Sabe quando o cara acerta no pipa assim, Loli? Tipo, na vareta, no formato. Da hora, mano. O bagulho voava sem vento, mano. Aí eu lembro que... Eu rasguei ele pra pegar a armação. A armação era boa, tá ligado? Aí eu vendi pra não sei quem. Perdi, sei lá. Esses pipa do reggae aí, tudo do meu tempo, mano. Mas é da hora, né? Com a rabiolinha preta. Aí, ó. Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado aí. Compartilha com os amigos. Vamos deixar no sol ali. Pra finalizar aí, senão vai pegar o vídeo. Grava shorts, beleza?